Olá, minhas delicinhas da internet, meu nome é Marilyn Jenny e hoje eu tô aqui para conversar um pouco sobre mudanças. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. Eu vou deixar aqui embaixo nos comentários o link para o Emagrecer de Vez e eu estou muito feliz que vocês aí de casa já estão vendo resultado aí. E é isso, a regra é clara, quando a gente segue as coisas certinho, a gente vê o resultado e isso me deixa muito feliz mesmo. De uns tempos pra cá, vocês vêm comentando muito em vários vídeos meus sobre eu estar diferente, né? Alguns até falam, nossa, como você tá diferente, como você mudou. E de fato eu mudei, né? Eu comecei no YouTube há 6 anos, até mais 6 anos na realidade, atrás, e eu era uma pessoa completamente diferente, então eu ainda nem tinha começado a faculdade de psicologia quando eu comecei a fazer vídeos aqui no YouTube. Então muita coisa aconteceu na minha vida desde então. Eu terminei a faculdade, eu conheci pessoas diversas, né? Eu aprendi bastante coisa, inclusive com vocês, né? Vocês sempre me instigaram assim com as dúvidas, com as sugestões de vídeos. Quando eu comecei no YouTube, eu comecei falando de beleza, de maquiagem, que era uma coisa que eu sempre gostei e até hoje gosto muito. Depois eu fui um pouco para o ramo da sexualidade, que é um assunto que eu particularmente amo também. E agora eu tô falando um pouco mais de relacionamento, faço um mix também com algumas notícias que eu acho pertinente conversar, e alertar e trazer uma reflexão mais global sobre diversos tópicos, enfim. E o fato de vocês falarem que você tá diferente, você mudou, alguns até meio que com uma certa nostalgia do que eu era antes, eu falei, nossa, eu preciso conversar um pouco sobre isso, né? Tem um filósofo que eu gosto muito, que é o Heráclito, ele tem a teoria do devir, né? Que tudo flui, nada permanece, né? Você não consegue se banhar no mesmo rio duas vezes. Porque você já não é o mesmo que você era, sei lá, 10 segundos atrás, entende? A gente está sempre mudando e a mudança ela é primordial. Se você não mudar, se você não evoluir, se você não aprender novas coisas, você vai ficando defasado, né? Em qualquer área do conhecimento, a gente tem que estar sempre agregando, sempre sedimentando, sempre construindo. Então é muito importante ter essa consciência. Então você chegar em uma pessoa e falar, nossa, como você está diferente, nossa, como você mudou. Claro que a pessoa mudou e claro que tem que mudar. Você mesmo que está me assistindo aí, você mudou nesses 5, 6 anos, sabe? Todos nós mudamos. É que muitas vezes a diferença, principalmente para quem às vezes ficou muito tempo sem me assistir e viu agora, né? Porque realmente eu comecei o YouTube, o meu cabelo era lá no bumbum. Eu tinha alguns quilos a mais. Hoje, de fato, estou diferente, mas a diferença veio para melhor, né? Hoje eu me sinto na minha melhor versão. E não porque mudei externamente, mas a mudança maior sempre vem de dentro. Vem de dentro para fora, né? Hoje eu sinto que eu estou trilhando um caminho e sendo a pessoa que eu sempre desejei ser. Uma pessoa feliz comigo mesma, uma pessoa em paz comigo e com os demais, uma pessoa alegre, uma pessoa satisfeita com a vida que eu tenho. Claro que existem coisas para mudar, claro que existem coisas para melhorar, mas hoje eu consigo olhar para as minhas experiências, as minhas vivências, o que eu tenho e sorrir e estar satisfeita com o que eu tenho hoje, sabe? Isso é muito importante, a gente ter paz de espírito. Maior dádiva que você pode ter na sua vida é dormir à noite em paz. Isso é insubstituível. E pessoas, né, de bom caráter, pessoas que não fazem o mal para as outras, que respeitam as outras, conseguem tranquilamente dormir em paz. E é isso que a gente tem que buscar, né? A paz de espírito, a paz que excede todo o entendimento. Isso é algo primordial para a gente ter qualidade de vida. Buscar ter uma saúde mental, buscar ter uma saúde física, né? Buscar coisas que de fato são importantes, dar valor às coisas que de fato têm valor.
né? Então, as amizades, as pessoas que estão ao teu redor, as pessoas que você ama de fato, isso é o mais importante na vida, né? Não é acumular diplomas, bens, títulos, isso pode ser algo bacana e é algo de fato bacana, mas não tem que ser a nossa essência. Eu acho que esse ano de 2020 ele vai ficar marcado na nossa história pra gente sempre valorizar a essência, o que é mais importante. Muitas vezes a gente entra no automatismo da vida, a gente acorda, vai pro trabalho, depois vai pra casa, toma banho e dorme. E nesse interim, a gente não troca uma ideia com aquela pessoa bacana, não dá um elogio para alguém, não valoriza aqueles pequenos momentos do dia, um cafezinho que você toma com o seu colega, com a sua mãe, com a sua família, sabe? São coisas tão pequenas, mas são coisas que faz tanta diferença na nossa vida. A pergunta que eu quero deixar, você está dando valor ao que de fato é valoroso? Você está respeitando a tua história, se permitindo mudar, se permitindo aprender, se permitindo ser uma pessoa melhor a cada dia? O que que você está fazendo para ser uma pessoa edificante para a sociedade, construir algo legal, algo, um legado, algo que vai ficar, algo que vai ser perene? O que as pessoas vão falar de você quando você morrer? Será que as pessoas vão se sentir aliviadas ou elas vão falar, putz, que cara bacana, que mina da hora, vai fazer falta? Ontem mesmo teve aquele episódio bizarro daquele sujeito humilhando o motoboy, né? Até muitos famosos se prontificaram a ajudar, o Luciano Huck falou que ia dar uma moto pro menino, mas o cara simplesmente porque mora num condomínio se achou superior ali ao motoboy e começou a humilhá-lo, falando que o cara tava com inveja e blá blá blá. E o motoboy, na sua humildade, na sua inteligência, tratou aquele cara super bem ali, com educação, e o cara sendo racista, sendo mal educado, se achando superior ao outro, simplesmente porque possui aí uma casa, um condomínio. Nós não somos absolutamente nada. Do pó viemos e para o pó retornaremos. Nós temos que tratar os outros de uma forma educada, justa, correta, independente da situação financeira, independente aí da posição social. Porque no final das contas, se você pegar aí esse vírus que tá rolando, a Covid, independente de você ser rico ou pobre, você vai para debaixo da terra e não vão poder nem te enterrar direito. Você vai nu e o enterro não vai ter ninguém ao redor. Entende como a nossa vida é frágil? Entende como a gente tem que valorizar o outro? Valorizar a nossa essência, a nossa existência, porque a gente não sabe o dia de amanhã. Então vamos respeitar, vamos amar, vamos abraçar as mudanças também, porque elas são importantes. Eu quero amanhã ser melhor do que eu sou hoje e isso tem que ser uma constante, né? Você sempre tem que estar agregando coisas novas na sua vida. Então, quando você olhar para o seu youtuber aí e ver que ele de fato mudou, fala que legal que ele mudou, ele está vivendo, ele está aprendendo, ele está construindo coisas novas, ele está crescendo, isso é muito bom, a gente precisa mudar. Você tem que olhar daqui a uns anos para sua vida e falar, nossa, quanta coisa legal aconteceu, quanta coisa legal eu aprendi. Não pode virar ano em ano e acontecer a mesma coisa, você sentir a mesma coisa. Eu não sei quais são os seus sonhos, o que você deseja, se é, sei lá, entrar numa federal, se é ter uma família, mas o que você está fazendo em prol disso? Comece a fazer hoje aquilo que você deseja viver amanhã, sabe? Quer entrar numa empresa da hora? Comece a criar aí um networking, começa a correr atrás daquilo que você precisa para entrar nessa empresa da hora, sabe? Começa a se movimentar para que você veja a mudança concreta na sua vida.
Se você continuar tendo as mesmas atitudes, você vai continuar tendo o mesmo resultado. Mas se você agarrar as rédeas da sua vida na sua mão e falar assim: essa mudança depende somente e exclusivamente de mim e eu vou fazer acontecer, tudo vai mudar. Eu sou a experiência viva disso. Eu estava com 25 quilos a mais do meu peso e eu estava muito infeliz. Eu não estava bem. Chegou uma hora que eu falei: eu preciso mudar. Eu vou conseguir mudar. E eu fiz isso. Eu comecei a caminhar todos os dias, uma hora por dia. Eu comecei a parar de comer as besteiras que eu comia, né? Refrigerante, coxinha, pizza, adoro. Mas parei. Por quê? Porque eu queria uma mudança na minha vida. Eu queria viver mais saudável. Eu queria ser uma pessoa melhor, sabe? Eu queria ter mais disposição. Eu queria acordar e estar super de bem com a vida. Enfim, e eu consegui. Foi fácil? Absolutamente não. Até hoje é uma luta, porque até hoje eu sinto vontade de comer besteiras. Eu tenho que caminhar todos os dias e às vezes eu tô com preguiça de fazer isso. Enfim, mas pelo meu bem-estar, eu corri atrás dessa mudança. A mesma coisa com o cabelo. Muita gente me criticou quando eu fiquei careca, mas pela primeira vez eu fiz algo que eu queria muito fazer e eu estava pronta para receber as críticas. Eu estava pronta para receber e ouvir tudo que eu ouvi, sabe? Porque é engraçado que as pessoas da internet até falaram, né, que não gostaram tanto algumas pessoas, e eu respeito, ninguém é obrigado a gostar, né, mas foram super bem educados. Mas às vezes as pessoas que são mais próximas a nós conseguem falar coisas que mais nos magoam, né, e eu fiquei extremamente magoada com algumas coisas que eu vi, mas eu falei: é isso que eu quero. Eu queria ter essa experiência de falar: eu já fui careca, sabe, e tipo, agora eu cortei o cabelo de um lado, raspei, e também quis raspar só de um lado, sabe? Eu vou poder falar: nossa, eu fiz muitas coisas com o meu cabelo, porque é só um cabelo no final das contas. Às vezes a gente fica com medo de fazer certas mudanças, mas são mudanças que, cara, só depende de você, sabe? É só, no final das contas, é só um cabelo. A gente fica apegado tanto à opinião do outro. Ah, mas o que que o outro vai pensar de mim? O que que o outro vai falar? Cara, o outro é um outro, deixa ele lá. Você tem que se olhar e falar: o que que você pensa de você? O que que a Marilyn pensa da Marilyn? Cara, a Marilyn pensa que a Marilyn é uma pessoa bacana, não faz mal a ninguém, só tá aí no corre da vida querendo ser feliz, viver o máximo que puder das coisas boas que aparecer, pegar as oportunidades que aparecer. É isso que eu penso sobre mim. Eu penso coisas boas sobre mim. E o mais importante é o que eu penso, porque eu me conheço. Eu ando comigo a maior cota. Ninguém me conhece mais do que eu. Então, no final das contas, é você e você, cara. É você e você. O que que você tá fazendo por você? Por que você tá esperando muitas vezes a atitude do outro? O outro fazer isso por você, o outro te dar uma ajuda, o outro fazer isso? Não! Ninguém vai dar o passo que você precisa dar. É você. É você que precisa e tem que ser agora. Não vai esperar segunda-feira pra começar a dieta. Não vai esperar segunda-feira pra mandar o currículo. Vai ser agora. Você vai fazer isso agora. Porque o futuro não chegou, o passado já foi. O que a gente tem é o agora. É o agora. Você vai fazer agora. Você vai começar a sua dieta agora. Você vai começar a beber 2 litros de água no mínimo agora. Você vai começar a mandar currículo agora. Você vai começar a cuidar de você agora. É o agora. Porque a gente tem essa mania ridícula, horrível, de protelar as coisas. A gente fala: não, segunda-feira eu começo. Aí chega a segunda-feira, vem o cansaço, vem a preguiça. Faça o que você tem que fazer e faça com preguiça mesmo. Quantas vezes eu saio arrastada pela rua aí com preguiça? Preguiça! Vai com preguiça mesmo. Faça com medo mesmo. Vai com receio mesmo. Ah, mas eu não sei falar. Ah, mas eu não sei fazer isso. Vai, você vai aprender no caminho. Faça, começa. É o primeiro passo. É step by step. Um passo de cada vez. Você acha que esses caras aí, Bill Gates,
aquele cara, o dono da Amazon, os caras se tornaram o que são, assim? Não, é dia após dia. Dia após dia lendo um livro bacana, dia após dia vendo vídeos de pessoas inspiradoras, se cerque de pessoas bacanas. Nós somos a média das 5 pessoas que a gente mais convive. Com quem você tá convivendo? Com gente que dá um up na sua vida ou com gente que só te dá down, só te põe pra baixo? Começa a dar um gelo nessa galera aí que só fala coisas negativas, que vem querendo melar os seus resultados, sabe? Tem muita gente que às vezes se finge de amiguinho, mas na realidade quer ver o teu mal, né? Quando vê que você tá num momento bacana, num momento legal, às vezes a pessoa vem com palavras negativas querendo te desanimar. Se você sente isso, cara, se afasta, essa pessoa não é teu amigo, essa pessoa não quer teu bem. Quando uma pessoa gosta de você, ela vê você crescendo, vê você mudando, mas para melhor, ela fala, caramba, que legal, você tá me inspirando, cara, o que você tá fazendo? E muita gente veio conversar comigo ultimamente sobre emagrecimento. E eu falo, dou as dicas, porque o que de bom aconteceu comigo, eu quero que aconteça com você também. Eu sempre falo aqui, deixo o link nos comentários do programa Emagrecer de Vez, porque de fato mudou a minha vida. Jejum intermitente mudou a minha vida. E eu sempre, quando eu tenho a oportunidade de falar para alguém sobre isso, meus amigos, as pessoas que eu gosto, que estão ao meu redor, eu falo sobre o jejum intermitente. Falo, olha, vai te dar mais disposição, você vai gostar, você vai sentir uma pessoa mais leve. A gente tem a ideia, muitas vezes, de ter que ficar comendo o dia inteiro, tem que ficar comendo a cada 3 horas. Ok, se isso dá certo pra você, ok. Mas pra muita gente, às vezes, ter uma pausa entre uma refeição e outra é melhor, entendeu? Enfim, gente, eu acho que a gente tem que abraçar a mudança. E a mudança, ela é positiva. Você precisa mudar. Você não pode chegar daqui a 10 anos e ver que nada mudou, nada, absolutamente nada, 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 nada na sua vida mudou. As coisas precisam mudar e ir pra melhor. Eu não tô falando de coisas materiais, não, de você ter uma casa, um carrão. Mas também pode ser, por que não? Por que não você ter uma casa, um casarão, um carrão? Você pode fazer tudo o que você quiser fazer. Walt Disney falava muito isso, que se você pode sonhar, você pode realizar. O sonho, muitas vezes, ele vem do coração de Deus para as nossas vidas também, né? Então, assim, eu acredito muito nisso, eu acredito nos nossos sonhos, que a gente pode ser aquilo que a gente quiser ser. Você pode ser, sei lá, um astronauta, um cientista, trabalhar na NASA. Cara, você pode fazer aquilo que você quiser fazer, basta você determinar, correr atrás dos seus sonhos, realizar e meter as caras mesmo, sabe? Trabalhar duro. Eu admiro muito, muito, muito os japoneses, né? Porque são pessoas que buscam muito a qualidade naquilo que fazem, né? E buscam a excelência. A gente tem que ter um espírito japonês dentro da gente, de buscar a qualidade naquilo que a gente faz, de buscar a excelência naquilo que a gente faz. Tudo que vier nas suas mãos, dê o seu melhor. Uma hora alguém vai reconhecer isso, uma hora alguém vai olhar pra você e falar, esse cara, essa mina merece uma chance. E aí que vai vir o sucesso, e aí que vai vir a promoção, e aí que vai vir a mudança. A gente tá falando de mudança, mas a mudança começa, ó, em mim. Se eu quero ver a mudança ao meu redor, eu tenho que começar em mim. Eu sou uma agente de mudança. Você aí de casa é uma agente de mudança. Você pode realizar tudo aquilo que você se propuser realizar. Eu quero ver todo mundo mudando aqui nesse canal, tá? 2020 tá aí, é um ano conturbado, mas a gente já tá engrenando, as coisas vão mudar. Eu tenho certeza que vai melhorar, que a nossa nação vai melhorar. Eu confio muito nos brasileiros, eu confio muito no Brasil. As coisas vão dar certo e a gente vai conseguir. Basta dar o primeiro passo. E você de casa, o que você achou desse vídeo? Me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu quero saber. Se você gostou, não se esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. Tem aquele botão que eu sempre falo por aqui. Inscrever-se. Apenas um clique, você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais. Eu vou ficar muito feliz de ter você comigo.
um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau!